Fala galerinha do meu canal, aqui quem fala com vocês é o Sobral, beleza? Galera, hoje eu trouxe pra vocês aí, vocês acabaram de ver o unboxing, agora a gente vai falar um pouquinho sobre o review desse headphone. A marca dele, galera, é essa daqui mesmo, é a 233621, é a marca registrada. Entrei em contato até com eles pra perguntar se realmente era dessa forma, tá? E é um número mesmo, tá galera? E eles trabalham com muita qualidade, deu pra ver aqui o que eles entregaram desse headphone aqui. Falando um pouco mais da caixa, tá galera? Essa empresa ela tem toda essa pegada aí ecológica, tá? De meio ambiente. Ela até coloca aqui que ela trabalha aí pra low carbon, né? Uma das coisas muito importantes que eu já queria passar pra vocês é que essa empresa ela é especializada em manufatura aí de headphones, de headsets, tá? De alguns muito famosos aí, por exemplo, como o Astro aí, que é um headset muito requisitado aqui no Brasil, que é bastante caro, tá? Mas entrega bastante qualidade e valor nesse produto, o que é importante. Dois pontos aqui, que é os CIs que eles trabalham aqui internamente, tá? Um deles é um CI da Qualcomm, tá? Responsável pelo Bluetooth 5.0, né? É extremamente rápido, então eles trabalham com uma tecnologia muito legal, tá? Que tem em outros headsets e outros modelos e headphones, tá? Que trabalha aí com o sem fio. E também tem uma outra patente da Sony que é responsável pelo cancelamento de ruído, que é algo que me deixou extremamente surpreso com a qualidade, tá, galera? A gente vai falar mais detalhes em breve, né? É uma experiência que realmente às vezes é até difícil de passar, realmente quem está utilizando que sente a imersão quando você está com ele. Mas vamos falar aqui sobre estrutura, tá galera? Ele tem toda essa articulação aqui, tá? Vou mostrar nessa câmera aqui para vocês darem uma olhada. Tem toda essa articulação que você consegue fazer, tá? Você consegue fazer essas dobras aqui para caber aqui nesse saquinho, né? Ele é bem focado aí para trip, né? Para viagem. Então, realmente, ele tem que ser algo adequado aí para você conseguir locomover com mais facilidade. E ele tem toda essa parte aqui que é um tecido, né? Que simula um corinho, né? Mais ou menos. Aqui, ó, dá para ver em grande letra, né? Que é o R e o L, tá? É direita e esquerda, então facilmente você consegue ver. Tem os acabamentozinhos aqui, eu escolhi uma cor preta, né? Um fosco. E tem esses acabamentos aqui, legal, que deixa um pouquinho evidente os cabos na cor amarela, bem bonita, né? Toda a articulação que eu já falei, você consegue fazer um pouquinho dos ajustes aqui na parte de cima, tá? Pra você. Tem um tamanho da cabeça, então acho que não vai ter problema. Tem uma articulação gigantesca aqui para você fazer, tá? Na concha R, tá? Do lado direito. Ele tem alguns botõezinhos aqui. O maisinho aqui e o menos, né? São volumes. Mais para baixo aqui, galera, dá para ver, ó. Tem um outro botãozinho, que é o botãozinho Power On, Power Off, né? Liga e desliga, tá? Tem mais um LEDzinho aqui, que ele fica piscando aqui em branco, né? Para você fazer a conexão, galera, você precisa desligar o seu aparelho, tá? Segurando o botão Power. Quando você ligar ele novamente, você aperta e continua com ele pressionado por um período de tempo. E isso é tudo sonoro. Ele vai estar falando aqui com você quando você estiver com ele no ouvido. Então ele vai falar procurando por device, localizando algum aparelho, né? No caso, por exemplo, o teste que a gente fez, que foi com o meu próprio celular, né? Você encontrou, ele vai aparecer a nomenclatura lá, 233621. Você clica nele, ele faz a conexão. Depois disso, né? Não tem mais problema. Uma outra coisa muito legal, tá, galera, desse aparelhinho aqui, é que quando você dá dois touches aqui, né, duas vezes, ele pausa o que você está ouvindo ou o que você está assistindo. Quando você dá dois cliques de novo, ele volta a fazer o trabalho dele, tá? E o outro caso é se você dá três vezes um touch aqui, né? Três vezes, galera, ele vai ativar o assistente, seja ele Android ou da Apple, tá? Vamos falar um pouquinho da ativação aí do cancelamento do ruído, né? Aqui, ó, na concha direita aqui também, tem um ajuste aqui de um switch de on e off, tá, galera?
Ele realmente ele é um circuito elétrico, tá? Alguns fones aí tem algumas possibilidades de você ativar essa função, mas é algo mecânico, né? Como que funciona o mecânico? Ele realmente ele vai fechar toda a entrada de informação, né? De voz ou de áudio. E ele vai te deixar imerso, né? Por isso que ele já tem uma concha bem grande que não vai deixar vazar áudio, por exemplo. Qual que é a função muito legal disso, galera? Quando você volta e quer ouvir o que está acontecendo externamente, não é que ele está deixando vazar essas informações. Ele pega o que está acontecendo em volta de você e transforma aquilo num áudio e te coloca com zero latência, galera. Isso é muito incrível. É mais ou menos, basicamente, o que a gente já falou desse microfone aqui, por exemplo, que ele tem zero latência. Quando plugado aqui um fone aqui, eu coloco aqui no meu ouvido, o que eu falo eu já escuto com zero latência. É basicamente o que ele faz. É muito difícil passar para vocês aqui o sentimento, mas é que realmente é algo incrível que eu gostei bastante e é um dos pontos mais positivos desse headphone, tá? E vamos dar uma olhada lá no site, tá? Que vai ter algumas características mais técnicas, por exemplo, como o peso, que ele é um headphone muito levinho, tá? Aqui, galera, no site, né, tem essa versão na cor branca, tá? Vamos falar aqui, né, sobre o peso, ó, que eu falei pra vocês. Então, ele tem 222 gramas, tá, galera? Que é muito levinho. Eu vou até colocar daqui a pouco um outro headset que eu tenho aqui, da HP, para vocês ter uma noção de tamanho, tá? Mas ele é extremamente leve. Trabalha com o chip da Qualcomm, que eu falei para vocês, o CI, né, responsável pelo Bluetooth. E o cancelamento de ruído, ó, até 35 decibéis que eles trabalham para cancelar o ruído. E é um chipset, ou um CI, né, da Sony, tá? Eles falaram bastante disso aqui. Tem mais algumas imagens, vou mostrar para vocês, tá? Aqui falando das funções, né, que eu falei para vocês. Oh, tem isso aqui que é muito importante, desculpa. Tem essa entrada aqui, né, galera? Deixa eu voltar aqui na outra tela. Tem essa entrada aqui, ó, que é a 3.5 mm, que é o famoso P2, tá? Falando mais detalhes desse aparelho, galera, ele é um headphone que ele é algo para social, né? Não é feito aí para esporte. Se fosse algo para esporte, eu imagino que eles iriam trabalhar com algo para você ter um apoio maior ali na sua cabeça, tá? Então, realmente, para você que vai praticar algum esporte, uma corrida, uma academia, eu acho que não seria essa uma opção muito legal para você utilizar, tá? Então, ele é realmente para você fazer uma leitura, para você estar ali sentado para escutar uma música, ou se você precisar fazer uma videoconferência ali rapidinho, tá? Lembrando que esse headphone também, ele tem um microfone. Se eu não arrotar, é mentira, né? Não tem uma que eu não arroto. É incrível. Se você precisar, ele também tem um microfone. Eu fiz alguns testes bem rápido, tá, galera? Bom, galera, e como eu falei pra vocês, eu trouxe aqui o nosso headset que a gente acaba utilizando aí durante nossas lives. Não esquecendo aqui que no site roxo, que vocês estão vendo aqui atrás, de segunda, quarta e sexta-feira, a gente tá lá batendo um papo com a galera, interagindo, tirando as dúvidas, tá? E trazendo aí as novidades aí pro nosso canal, beleza? Esse é o headset que eu utilizo, é um headset da HP. Vou deixar até um vídeo aqui desse lado aqui para vocês darem uma olhada. Tem um review desse headset muito bom também da HP. Lembrando que eles são parceiros aí do nosso canal também. Dá uma forcinha, dá uma moral lá pra gente. Não esquece de se inscrever nas nossas redes sociais. Vou deixar tudo aqui embaixo para vocês darem uma olhada. Tem Instagram, TikTok, Kwai, Wi-Fi, a nossa Twitch, que eu já falei, nosso YouTube aí. Não deixa de dar uma força pra gente. Se inscreve aí no nosso canal, beleza? Vamos lá. Vou colocar os dois aqui para vocês darem uma olhada em relação a tamanho, tá, galera? Olha como esse aqui ele já tem uma concha, embora sejam conchas grandes, ó. Colocar nas duas aqui, elas são conchas grandes, né? Quase o mesmo tamanho. E um negócio muito legal, galera, é que, por exemplo, esse daqui, ele tem um acabamento de costura aqui, né? Embora ele não machuque, eu já vi algumas pessoas reclamando sobre costuras internas. Esse daqui, galera, não tem a costura interna. Não sei se vai dar pra ver aqui com detalhe, mas ele é inteiro liso, tá? É o tecidinho que simula o corinho, mas ele é inteiro liso, tá? E colocando aqui os dois na lateral, para vocês darem uma olhada, ó, o tamanho, dá para ter uma noção, tá? Como ele é pequenininho, como ele é compacto e como ele aparenta mesmo, e ele é muito confortável, tá? Com relação ao tamanho das conchas. É muito legal, tá, galera? E é isso que eu queria passar para vocês. Espero que eu tenha te ajudado aí na decisão de compra. Não esquece de se inscrever no nosso canal, não esquece de comentar, curtir esse vídeo, porque o YouTube entenda que outras pessoas estão querendo esse tipo de conteúdo, tá gostando bastante do nosso trabalho, e compartilha esse vídeo com outras pessoas, tá bom? Então eu deixo aí um forte abraço para vocês aí. Valeu, galera!